ton cœur, tu portes ta mère. Et dis-toi que ta mère, elle sera là. Il a dit, maman, c'est comme si on entendait un zombie dans ma tête. Tu vas réussir, tu vas réussir.
Jogar no meu perfil lá. Tu segue meu perfil lá? Não, mas eu vou seguir agora, pô. Tu vai ver esse vídeo aqui. Faz isso aqui, ó. Pela. Chama o povo, vem pôr aí a porta. Isso é difícil. E como se chama isso? Isso se chama mamorana. Isso quer dizer o fruto que ressemble a papai. Então, é o nome mamorana. É um fruto. É o nome em tupi. C'était notre langue officielle avant. Avant que les portugais nous interdissent de la parler. E pegou, velho. Tipo, foi impressionante como ficou, como se tornou comercial. C'est un ami à moi. Ouais. Il habite ici, il travaille pour aider les bateaux. Sont beaux, et ces moi, bateaux-là. De toutes les façons, nous habitons la frontière et j'ai beaucoup appris avec vous, les Français. L'éducation, c'est une bonne chose pour moi. C'est quand je vous vois, vous, les Français, je me sens un peu heureux.
tranquille agora. Não é para rester assim longtemps. É, mas eu tirei. Eu vou dar uma. Eu mandei uma foto para ele que eu estava ontem. Te vi, e é como já demandei para o Teio, do frasco, do pote, mas não é o que está escrito aqui. A gente vai morrer, Jorge, vai morrer. Ele, rapaz. Esse daí é. Esse daí é.